Sou Elisângela Medeiros e tenho uma história para contar. A história que eu reservei para vocês hoje é a história do peixinho desesperado. Pois é, mas antes de começar a história, nós temos que cantar a música de abertura do meu canal. Então vamos lá? Uma história para contar, uma história para ouvir. Uma história pra guardar, uma história pra amar. Era uma vez um peixinho que adorava nadar. Ele nadava lá no mar, com suas barbatanas, com suas nadadeiras. Ele nadava pra lá e nadava pra cá. Até que um dia o mar estava agitado e ele não percebeu, sabe o quê? Que tinha uma rede de pescador, sabe aonde? Lá no mar. Então, quando ele estava nadando entre as ondas que ele adorava surfar, ele se agarrou na rede dos pescadores. Gente, imagina, ele ficou desesperado. Quanto mais ele ficava nervoso, mais ele se batia. Ai, socorro, socorro! E não aparecia ninguém. Todo mundo, sabe, estava desesperado, igual a ele. Se fosse lá ajudar, poderia ficar preso também. Até que, ali nadando, apareceu uma tartaruga, muito calma, nadando, nadando. E a tartaruga, que era muito sábia, falou para ele assim: nunca busque alternativas quando você estiver desesperado. Pare, pense, reflita e tome alguma atitude. O peixinho parou e pensou: será que ela está com razão? E assim ele fez. Ele começou a nadar lentamente e ele percebeu se ele mexesse sua barbatana, tá? E suas nadadeiras lentamente, ele conseguiria sair da rede. E assim ele fez. A partir daquele dia, ele começou a tomar atitude depois de pensar bastante. Então, primeiro nós devemos pensar para depois agir. E essa é a história do fundo do mar. E eu me despeço cantando essa música assim, olha. Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a sua, sem a sua companhia? Sem a sua, sem a sua, sem a sua companhia. Gente, vocês perceberam que tem alguém ali atrás, né? Um cochichinho, uma risadinha. São meus filhos. Eles não aguentaram, gente, de falar: mãe, deixa participar, deixa participar. E ali, ó, o Miguel. Cadê a Elisa? Miguel, cadê a Elisa? Cadê a Elisa? A Elisa! Então vamos dar tchau! Tchau! E acompanhe o nosso canal! Eu vou em uma taça da minha avó Pois é, gente, com quando meus tudo acabar. amigos! Isso mesmo! Dá um beijo, Elisa! Entre no meu canal, Anelisa Radical, e no meu Instagram também, quem tiver! Então, gente, Já é a que meu Anelisa outro Radical! Radical! Pois é, mas para ter canal tem que ler e fazer o dever direitinho aqui em casa, hein? Grande beijo, gente! Tchau, tchau! Tchau, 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 tchau. Se inscreve no meu canal! Tchau! Tchau no meu também!